Eu sou botafoguense, não sou flamenguista. Mas sou um torcedor e admiro o futebol. Por essa razão, não posso concordar e nem me conformar com o que o Jornal Extra faz hoje com o goleiro Muralha do Flamengo. O texto diz o seguinte: em nome da precisão jornalística, o leitor do Extra não encontrará, a partir de hoje, a palavra muralha relacionada ao senhor Alex Roberto Santana Rafael, provável titular do Flamengo na final da Copa Brasil. Alex Roberto, o ex-muralha, mais uma vez desmoralizou o vulgo. Eu considero isso um desrespeito, um assédio e até uma tortura em relação a um profissional, no caso, o profissional do futebol. Eu acredito na reação de outros jogadores, até de outros goleiros. Mas eu quero, ao contrário, fazer um apelo à direção do Jornal Extra para que reveja esta posição, para que faça uma autocrítica e possa, ao invés de pressionar desta forma um jogador de futebol, possa, ao contrário, solicitar que ele procure se dedicar mais aos treinamentos, torça para que ele supere uma fase difícil. Então, meus amigos do Extra, um jornal diário de grande circulação, faça uma revisão desta posição em homenagem a todos os trabalhadores, no caso, ao grande Muralha.